Olá, Talking Talkers. Vocês se lembram que no seu discurso de despedida, o senhor Bilbo Bolseiro disse que 111, ou melhor dizendo, 111 anos, era um tempo muito curto para passar entre tão excelentes hobbits. E todos os hobbits ali presentes, que eram em número de 144 convidados, 12 dúzias, coisa grosseira, parece que somos mercadoria numa embalagem. Enfim, todos os convidados ali se sentiram muito lisonjeados com 111 anos, é muito pouco tempo para passar entre vocês. Mas Bilbo disse também uma frase que ficou famosa pelo seu tom meio misterioso. E eu confesso que eu, como engenheiro, quando vi aquela frase, pensei, isso aqui tem que ter alguma lógica. Como é que funciona isso? Será que eu vou ter que fazer um diagrama ou um gráfico? E eu vou ler a frase para vocês, vou ler do livro, para que não fique nenhuma dúvida sobre as palavras que Bilbo usou. Não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria. E gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merece. Isso era inesperado e um tanto difícil. Houve alguns aplausos esparsos, mas a maioria deles estava tentando compreender e ver se era um elogio. E aí, será que era mesmo um elogio ou não? Bom, vamos tentar dividir essa frase aí em duas partes. E ela começa assim: não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria. Ora, Bilbo aí está dividindo os seus convidados, os 144, em duas metades. E de uma metade, aí uns 70 hobbits mais ou menos, ele diz que não conhece essa metade, a metade do que gostaria. Quer dizer, desses 70 hobbits, Bilbo diz que gostaria de conhecê-los melhor. Então, isso me parece uma coisa elogiosa. Eu gostaria de conhecer melhor a metade de vocês. Eu lamento que não os conheça tão bem. Vamos para a segunda parte da frase, que diz: e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem. Agora, o Bilbo de novo está dividindo os hobbits em dois grupos, e um grupo menor, o menos da metade de vocês, ele diz que eu gosto apenas a metade do que vocês merecem. Ou seja, vocês, menos da metade, mereceriam que eu os conhecesse melhor. Eu gostaria, pelos méritos de vocês, de conhecê-los melhor. Me parece também uma coisa elogiosa. O que o Bilbo então está querendo dizer com essa frase toda é: alguns de vocês, a metade dos que estão aqui, eu gostaria de conhecer melhor. E alguns de vocês, menos da metade dos presentes, eu gosto de vocês mais ou nem tanto, melhor dizendo, do que vocês merecem. Então, por um lado, ele está lamentando que não conhece tão bem, e por outro lado, ele está elogiando que deveria até gostar mais de alguns daqueles hobbits presentes. Será que é isso que Tolkien quis dizer? Eu acredito que sim, porque Tolkien era muito cuidadoso com as suas palavras. E, na verdade, esse trecho, se está publicado desse jeito na Sociedade do Anel, não é à toa. Ele passou por várias revisões e não é simplesmente uma coisa dita à toa. Então, eu acho que era um elogio, sim. Caros hobbits, vocês estão sendo elogiados. Ou pelo menos a metade de vocês. Alguns de vocês, não. Mas é isso. Até mais.